existe uma relação direta entre a saúde do solo, da natureza e a saúde das pessoas. Daí a importância do alimento gerado nos princípios agroecológicos, em harmonia com o ambiente. A experiência da COPAT, Cooperativa Regional de Assentados, apresenta essas qualidades. A organização coletiva dos agricultores e a união de centenas de pequenos lotes de terra proporcionou a escala necessária para o comércio do arroz ecológico. Diversificando as atividades, gerando renda e trabalho com autonomia, a COPAT hoje é um meio para que centenas de famílias assentadas possam comercializar a sua produção, através dos mercados institucionais, feiras ecológicas e para pontos variados nos centros urbanos de todo o país. Mas isso tudo é fruto de um processo que acontece há mais de 2 décadas. Nós conhecíamos arroz só no prato, quando viemos para cá. Era tudo planta do seco, né? Ninguém tinha experiência. E a gente começou então a produzir o arroz da mesma maneira que outros agricultores ou fazendeiros aqui, arrozeiros, produziam, né? Que é na base do secante, na base do veneno. Aí nós passava veneno de avião, né? Mandava, pagava. Aí no fim ninguém mais queria bandeirear, porque tinha que ter 2 que marcasse, né? Porque daí começou a prejudicar, né? Com isso, a gente começou a discutir no assentamento, discutir na cooperativa, a parte da saúde também das pessoas que estão trabalhando, arando a terra, trabalhando, e também das pessoas que vão consumir o alimento. Beleza, eu vou na mostarda aqui embaixo, que também na sombra. E a partir daí, a gente começou com uma experiência já há 16, 17 anos na horta, e depois, então, a gente veio então, para o arroz orgânico. A gente trabalhava com o veneno, como eu digo, né? A gente sempre estava estressado, né? Hoje tu vai com o maior prazer pela lavoura, vai pro meio do banhado da parte, né? É um prazer tu tá vivendo com a natureza ali, né? O serviço braçal é pesado, é muito, a gente trabalha muito com a mão, muito com o braço mesmo, né? O esforço físico é bastante. A recompensa é o resultado, né? Não só financeiro, como a satisfação de fazer o que gosta e as pessoas que compram, né? Você tá levando um produto limpo, puro, a gente tá proporcionando saúde, né? A gente entende que tem que tomar toda a dimensão do ponto de vista, claro, econômico, que é o que puxa, né? Mas também acho que é uma opção de vida o trabalho, a produção orgânica. E aí tu já cria hábito de consumo na família, tu já... Então ali é um processo bem amplo, acho que não é simplesmente, né, o arroz. Hoje tu for ver, tem propriedade que 100% do produto consumido é natural. Mostarda, radicchio, repolho, brócolis, berinjela, pimentão, rúcula. Muitas vezes se fala de conservação de meio ambiente, se esquece que as pessoas fazem parte desse meio ambiente e que elas são os grandes agentes modificadores do ambiente. E o ser pensante que está dentro dessa paisagem é o homem, então ele tem essa responsabilidade de conservar esse potencial produtivo, não só do ponto de vista econômico, mas produtivo do ponto de vista de produção de vida, esse potencial vivente para todas as escalas de vida que existe. E é muito importante reconhecer isso, o agricultor como protagonista deste processo. O processo de produção de base ecológica, ele requer alguns princípios de manejo. A gente usa das forças da natureza. A gente usa da terra, da fertilidade da terra, e usa da força da água, e usa a força do sol. Então a gente aproveita o máximo esse potencial. Eu vejo assim como um grande diferencial, né? A diminuição de custos que tem e a qualidade do arroz também. Uma produção de arroz orgânico, ela vai estar sempre forte. E uma convencional vai estar sempre passando insumos, produtos químicos para combater esse tipo de invasor. É lógico que você cuidar uma lavoura
é de 5, 6 hectares é uma coisa, cuidar uma de 50, 60 é outra. O desafio da semente, o desafio da lei dos orgânicos agora, que vem impondo uma série de questões. É um processo que, de construção, de desafio permanente, e que a gente tem que pesquisar, tem que se dedicar, senão o processo não avança. Cada vez que cresce mais, cresce coletivamente, né? E nem nós temos filhos nossos que estão todos trabalhando aqui, né? Estão estudando, né? A maioria dos jovens mais velhos estão estudando fora. E o pessoal que é mais individual, os filhos estão indo buscar busca de serviço para a cidade, né? Mais o atravessador, né? Porque a gente fazia a parte mais complicada, a gente que fazia, né? Então a melhor parte eram os outros que faziam. Então a gente tentou um pouco inverter isso, então que a gente faça todo o processo, né? Desde o plantio até a comercialização, né? Aquela parte que a gente pagava para os outros fazer esse trabalho, hoje a gente segura para a gente, consegue investir então na melhoria de equipamentos, de estrutura, para que todos os agricultores que produzem orgânico tenha um ganho maior do seu trabalho, né, do seu produto. É o arroz que eu te disse que ia chegar hoje. É uma bênção de Deus isso aí, né? É muito gratificante a gente poder alcançar para esse pessoal algo puro, natural, bom, né? De qualidade, né? Para essas pessoas que a gente ajuda, né? Que são tão necessitadas. Agora estamos contando com doações do movimento MST, o qual vem nos mandando alimentos orgânicos sem agrotóxico, né? Fora o seu aspecto físico, em si o sabor, né? Como se diria em francês, c'est super le repas, fantástica refeição, né? Servir para as crianças um arroz dessa qualidade. E a gente sabe, né, do bem que faz a produção orgânica de alimentos, né? Bom para tudo, para quem consome e para o meio ambiente. É um projeto bonito, né? Um trabalho bonito que fazem porque ele tem importância social e ambiental, né? E fora que eles também isso vão aprender que a gente consegue, né, consumindo esses produtos, ajudar as famílias que trabalham, né, que têm a renda.
isso aqui um elemento regulatório do mercado. Ou seja, o mercado não pode ser um dado absoluto na produção. Ele tem que ser colocado dentro de um planejamento. E foi isso que essa comunidade fez. Observou o mercado e disse: se eu tiver um arroz orgânico, eu tenho uma fatia para oferecer um produto sadio, que eu posso ter uma garantia de preço e um preço até melhor. Olha o sem terra, o sem terra, o sem salário, não tem mais a necessidade de só pra convencer. Quero cultura, quero terra. Esse processo, essa construção, também não foi só de aprendizagem para os assentados e assentadas. Foi um processo de aprendizagem para nós do governo, para nós da Conab, que também tivemos que ir flexibilizando, ajustando e acertando a forma de operacionalização para permitir, de fato, que a política pública seja uma ferramenta e um instrumento de luta dos trabalhadores e que seja uma afirmação, principalmente, que a reforma agrária é possível, é viável e que é necessária em nosso país.